Puta, você falou de live, eu não lembrei do bagulho, que foi muito engraçado, que eu tava assistindo essa live do sorteio da V. Puta que pariu é bravo, velho. hein, mano? Pô, o cara quis meter o louco, <laughs> que mano. O que foi? Que foi assim? <laughs> eu não vi. So ia sortear a moto lá, fazer o sorteio da F800. Como que gira lá o sorteio? Você arruma os patrocinadores. Tem que seguir, seguir as regras lá. Pra... Seguir as regras lá o pessoal que vai participar do sorteio. O valor da moto é X. Pra você conseguir. Um exemplo. Você quer vender sua moto, Igão. Não consigo. Davi, não consigo vender minha moto. Vamos fazer um sorteio pra arrecadar esse dinheiro do valor da moto aí. Tá, Igão? o que você quer fazer? Ah, a moto custa 35 mil. Vamos botar 50 patrocinadores a 1.500. Faz aí. Vai dar o quê? 75 mil, 70 mil reais? 1.500 reais, vezes 50. Tal, Eu tal, lucrei tal. o meu, você lucra o teu, você lucra o Você lucra da moto, é? lucro, dá o meu dinheiro, a gente faz sorteio e manda a moto pro próximo. É isso. O bonitinho, dono da moto. <laughs> eles. Eles pegaram o computador no notebook, compraram um aplicativo de sorteio para ler mais rápido os comentários e fazer o sorteio. Só que nesse aplicativo tinha como priorizar uns comentários. Oxi. Tá ligado? E eles me mostraram: oh, Davi, tem como nós priorizar uns comentários aqui? Vai ler até mais rápido. Um exemplo: o, I, o Mítico vai participar do sorteio e comentou assim: Fé em Deus 2020. Ele comentou isso na foto. E aí, eu vou lá, na hora que eu vou fazer o sorteio, eu priorizo, eu priorizo quem escreveu Fé em Deus 2020. Então é o dele que vai aparecer. Nossa! Aí o que acontece? Quando eles me mostraram esse recurso dentro do aplicativo, eles me deram esse exemplo de um Instagram Fé em Deus 2020. Ó, Davi, se a gente quiser priorizar um exemplo, esse aqui, ó. E apareceu um perfil Fé em Deus 2020. E aí eu cliquei nesse perfil e era um perfil fake. Falei, ah, legal. Vamos fazer o sorteio? Vamos fazer o sorteio. Vamos priorizar? Não. É, igual pra todo mundo. Igual para todo mundo. Aí, o dono da moto, ele tava como uma da, um das pessoas que você tinha que seguir, um dos patrocinadores. Aí, a gente fazia um sorteio, a pessoa que era sorteada não tava seguindo ele. Eu falei, pô, galera, segue o cara aí, mas só falta ele. Fomos sortear outra pessoa, não tava seguindo ele. O que, que ele tava fazendo? A pessoa era sorteada, ele ia no Instagram dele, bloqueava a pessoa e desbloqueava. De automático a pessoa parava de seguir ele. Ah! Eu achei estranho. Achei estranho. Eu falei, daqui. Deixa que eu, eu dou start. Isso ao vivo? É muito bom essa. Ao é ao vivo, pai. Mano. Se eu fosse um cara desligado, parabéns. Eles priorizaram esse perfil. Desligado e despreocupado, despreocupado né? É. ganhou, tá, vai. Já era. Aí, quando eu fiz fazer o terceiro. Puxar o terceiro sorteio, eu falei, sei lá, foi em 2020, Falei, peraí. Esse perfil aqui já foi, mano. Eu falei, não, não é não, mano, já foi, já era. Eu falei, não, não, não. aí. Conclusão. Chamei as duas pessoas sorteadas. O primeiro não respondeu, que era uma, uma criança. Tentei chamar, tentei em contato. Porque era para ser a primeira pessoa, né? A gente procurou contato, não, obtive, não, não obtivemos resultado. Teve um segundo lesado lá que foi, que a pessoa foi lesada. Trocamos ideia com ele também, que não era pra ser o ganhador, era pra ser o primeiro. E aí a gente puxou um novo sorteio, certinho. E sorteamos lá uma pessoa. O dono da moto criou um perfil. Ele. Ganhou o dinheiro da moto dele Ele criou um perfil de automático Eu acho, qual que era o plano dele Esse perfil que eu criei fake, vou falar que é alguém dessa quebrada Que devia ser um amigo dele, algum colega Na hora que nós fôssemos entregar a moto Ia dar pra algum conhecido dele, que nós não sabíamos que era conhecido dele Ele dava o dinheiro pro moleque, o moleque devolvia a moto Eu ia sair como um otário E as pessoas que participaram do sorteio Também ia sair como um otário e eu não, achei, eu não achei certo isso. Então eu lutei pelo bagulho ali na hora. Falei, não, isso aí tá errado. Pode puxar o sorteio de novo e eu que vou puxar agora. Então eu fiz o bagulho certo, tá ligado? Eu não achei isso. Não achei... que filha da puta, mano. Filha da puta, mano. Aí ele fez um vídeo, pedindo desculpa, fez um vídeo de máscara, de touca, não parecia o rosto dele. Falei, mano, teve muito assunto disso no, nos bastidores, queriam que eu fizesse alguma coisa com ele e tal. Falei, mano, essa não é minha índole, mano. Eu vou deixar isso como um aprendizado pra sua vida, mano. Pra você não fazer isso mais com ninguém. Mas queriam que eu fizesse qualquer coisa com ele. Deram várias opções, mas eu falei: não, deixa pra lá esse bagulho aí. E aí, o vídeo dele, que não dava nem pra ver o rosto dele, eu preferi nem postar. Falei: deixa pra lá esse bagulho, eu fiz o que era certo e já era. Procurei não fazer mais sorteio. Agora, mas ele gente... se redimiu com você? É, pediu desculpa, quase chorou e tal. A gente puxou um outro sorteio agora. Um sorteio mais baratinho que tá rolando no meu perfil. Agora tudo certinho. Sabe? Sorteio do que? Falei pra galera ir lá. A gente fez um sorteio é, de Pix de 5 mil reais em um PC gamer, tá ligado? Foda. E os patrocinadores pagam. Quantos, amor? Patro... Cada patrocinador paga? Se quiser, pat... Se quiser ser patrocinador, nesse sorteio, 400 reais. Né? Claro. Mas aqueles mais acessível. mais acessível. Então é um bagulho mais certinho. Estamos fazendo com uma empresa que já está acostumada a fazer sorteio. Foi indicação de um amigo mais próximo. Então a gente tá fazendo esse bagulho mais certinho, tá ligado?